Resumo da novela, Mulheres Apaixonadas, capítulo de quinta, de 24 de agosto de 2023. Lembrando que o resumo pode sofrer alterações de acordo com a edição feita pela emissora. Mulheres Apaixonadas, capítulo de quinta-feira, 24 de agosto de 2023. Fernanda chega colocando banca com Rafael e quer saber quando começa a trabalhar e quanto vai ganhar. Theo pede que ela vá embora. Fernanda diz que não deve nada a Theo, pois pagou com muito amor quando ele mais precisou. Rafael suplica que os dois não façam escândalo e subam até o escritório. Raquel fica tensa quando Fred emparelha com ela de bicicleta. Ele diz que foi comprar um remédio para a mãe e ela despacha-o rapidamente. Marcinha passa de carro e vê os dois juntos. Aflita, Raquel quase é atropelada. Marcos avisa Raquel que vai machucar Fred se ela ficar se encontrando com ele. César pensa nas palavras que Lena disse na quermesse. Luciana comenta com César que Lena, se não se cuidar, vai acabar também no hospital. Em uma grande discussão, Fernanda insiste em trabalhar no hotel. Theo bate pé que não. Fernanda avisa que vai partir para a guerra. Provar que Lucas é seu filho e tirá-lo de Helena. Theo pede que Rafael corra atrás de Fernanda e ofereça-lhe o emprego. Heloísa fala obsessivamente de Sergio com a irmã. Helena chora, acusa a irmã de ocupar todos os espaços de sua vida e garante que quer ser feliz. César abre a porta e vê as duas irmãs abraçadas, chorando, e sai, mexido.